Esse aí sou eu. Dá pra notar que eu tenho que dar um jeito na minha vida. Qual é o meu problema? Olha lá. Eita porra, velho. Ô, Léo, tô vendo seus stories aí. Para de fazer graça. Vai se arrebentar nessa moto, grau. Pra que isso? Tá de palhaçada com a minha cara. Não, você não tem jeito não, Léo. Pelo amor de Deus, puta que pariu. Para de fazer graça. Anda certo. Puta merda, cada coisa que eu tenho que ver, Caí viu? aqui, Depois mano. que for parar no hospital, eu não vou cuidar não, Nossa, viu? mano. Tô falando sério. Meu Deus. Até a mão, velho. Machucou, mano. É os D. Não, né? Ralei a mão. Ah, é os D. Grau é arte, cair faz parte. Ai. Mas machuca. Minha mãe vendo esse história vai matar eu.